Bienvenidos al mágico espacio de aprendizaje y diversión para compartir con el bebé. Desde que nace, ambos tienen ante sí un nuevo mundo de misterios por conocer y sorpresas por explorar. Descubriendo el mundo junto a Mozart, una imprescindible guía que acompañará sus inolvidables primeros pasos. Episódio de hoje, Palavrões Parte 3, versão brasileira, Delate Rio. Ai, ai, parece que temos mais um dia de gravação, não é? Pois é, vamos ter mais uma gravação com 9 vídeos, sim. Isso mesmo. Ai, qualquer coisa. E sei que eles vão falar palavrões de novo. Quem? É o Júnior e os Cúpanes. Sim, afinal, estamos fazendo outro episódio de linguagens inapropriadas. Sim. Pois é. Hora de mais um dia. Bom dia, Bowser Jr. O que vai fazer hoje? Sim. Ora, rapazes, vocês já vão saber. Me dá só um minuto aqui que eu tenho que ligar o PC. Pronto. Acho que eu sei o que tá querendo fazer. E pra mim, eu sei exatamente. Pois é. Nem sei o que dizer. Ai, ai. Hoje vamos falar um pouco de palavrões com os meus irmãos e minha irmã. Prontinho, só a caneta. Prontinho. Ok. Eu sou um... O quê? Eu sou um filho da... puta. Palavra engraçada. O Júnior? O quê? Você beija sua mãe com essa boca? Às vezes, né? Ai, qualquer coisa. Só de ver esse boca suja. Tô me mudando. E aí, parceiro? E aí, senhor peixe? E aí, Dubli? Eu vou ficar aqui um pouco hoje. Pode ficar. Pois é. Eu vou ver o que o Júnior tá fazendo. Ai... A coisa não é fácil. Ah. Hã? Ai. As meninas estão dormindo. Não estamos, não. É, só estamos tirando a vista. Sim, o que vai fazer hoje? Eu tenho que encontrar Bowser Jr. no setor C. Ok. Antes tenho que passar com o policial Blink. Blink? Oi, Dobly, o que foi? Eu vou ver o Júnior. Vá lá. A gente se conversa mais tarde.
Ok. Com certeza. Hã? Nosso irmão Roy. A gente tem que ir hoje ao nosso episódio. Com palavrões. Sim. Ai. Parece que todos eles vão aprontar. Não é mesmo? Pois é. Eu não sei se todos os cúpulos devem estar aqui. Pois é. Eu nem sei o que dizer. Bem, já chamei eles, Dobre. Ótimo. Acho que aquele peixinho ali. Quem é ele, Ig? É só o Dobre, é o nosso amigo meu. Eu quero conhecer esse cara. Vamos lá. Eu vou primeiro. Júnior. Opa. Prontinho. E o que é esse papel aí? Estamos aprendendo uma coisa. Esse aqui é meu amigo Dobre. E aí, boy? E aí, Dobre? Bem, estamos aprendendo palavrões. Pois é, não é? Isso mesmo. Cara, eu amo palavrões e nem sei o que dizer porque eu adoro falar essas palavras. E eu gosto de palavras impróprias. Boto, vem aqui! Eu tô aqui, irmão. E aí, Júnior? E aí, Morton? Hoje vamos falar palavrões. Vem, Leme, Ig. Vem, Lajuig, Léo e Leme, temos que ir. Com certeza, Ig. Pois é, Larry. Pois é, Ig. Vem, Ludwig. Então? Nosso amiguinho aqui. Você é muito bonitinho. Qual é seu nome? Eu sou Dobre, Morton. Dobre o peixe. Eu vivo no setor A, mas eu visito vocês todos os dias aqui no setor C. Ótimo. Muito bem. Cadê os outros? Bem, eles já estão chegando. Só falta... O Roy e o Léo já estão aqui, certo, rapazes? Certo, amigo. Com certeza. Só falta o Ig, o Leme, o Ludwig e a Wendy. Mas talvez o Leme deve ficar... Deve... Bem, você, Dobre, e o Leme vão ficar aqui na parte de cima. Ok. Então. Vem, Leme, Ludwig e Wendy. O que foi, amigo? O que foi, amigo? Vamos falar palavrões novamente. É sério? É sério, Ig, eu tô indo lá. Então, Júnior, é verdade? É verdade, sim, Ludwig. Afinal, nós vamos ser bastantes pra falar essas coisas. Só falta o Leme e a Wendy. Só falta eles. E afinal? Cadê eles, afinal? E você me diria, meu amiguinho? Pois é, Ludwig. Pois é. Cadê o Leme? Ele já deve estar vindo, meu caro amigo. Sim. Rapazes, acho que o Leme tá com a Wendy. Oh, Leme. Hã? Ai. O que foi dessa vez? Acho que eu dormi demais. Temos que ir. Vamos falar novas coisas de palavrões. Tô indo. Já tô aqui. E que papel é esse? Pode me explicar? Pode explicar pra mim? Que eu quero muito saber qual papel é esse. Que eu nem sei o que dizer. É só um papel apenas de palavras. E o que são, Júlia? Palavrões. Ótimo. Sim. Afinal, só falta o Wendy, rapazes. O Ig e a Wendy também. Bem, deixa eu guardar o papel. Deixa que eu guardo o papel aqui pra vocês. Já que vocês aprenderam, pode... Eu guardo aqui. Prontinho. Bem, vamos lá aí. Kamek? O que vocês pensam que vão fazer? Lembram-se que amanhã eu tenho outra expansão. Ok, Kami, que a gente já entende, cara. A gente entende um monte de vezes. Eu só quero saber pra sua proteção. E, querida? Sim, Kami. Vá lá com o Ig.
Agora eu tenho que descansar a vista novamente. Ok. Vamos, Iggy. Bora! Já tô aqui na área, Morton. Muito bem, amigo. Estamos te esperando. Só falta o Wendy. Só falta o Wendy, não é, boy? É, eu não diria mesmo. Eu vou ficar aqui, Lemmy, com você. Ó! Oh! Tem certeza que é uma boa ideia, Dublin? Ah, com certeza. Ai, toma aí cuidado, Lemmy. Você pode cair. É isso mesmo. Eu não sei porque todos estão reunidos. Não sei. Então, e o que está acontecendo aqui? E Roy? Sim, Wendy. É palavras, não é? É sim. Ótimo. Eu tô dentro. Ótimo, então vamos começar logo, rapazes. Bem, Companies e você, Bowser Jr., já estamos todos reunidos aqui para nossos realçadores de sentenças e intensificadores de frase. Mas que diabos é um intensificador de frase, Dublin? É algo servido para poder falar qualquer linguagem aí próprio. Tem certeza que isso é uma boa ideia? Sabe que isso pode dar merda, viu? Eu só tô avisando. Ai, ai. Afinal, Rosalina ainda está descansando na vista. Ela só deve vir com a gente mais tarde, não é, Wendy? Com certeza. Ótimo. Mas se ela descobrir, vocês vão estar bem ferrados. Sim. Vocês vão ficar de castigo por uma semana. É, eu só tô avisando. Aí nem vem reclamar depois, porque consequências são consequências. Sim. Ai, qualquer coisa, só vamos terminar no nosso. Logo, bem, Nick, como você sabe? Eu não devia, mas tudo bem. Eu acho que eu vou lá com o Lemmy, Morton. Ok, amiga. Já tô com você. Ótimo. Bem, como vamos iniciar logo? Bem, eu tenho aqui um exemplo pra você. E Ludwig, você já sabe. Ele tá lá no quarto. Bem, como eu tinha me dito, Morton. Eu tava descansando outra vista novamente. Vamos começar logo isso? Ai. Ai, meu Deus. Bem, vamos lá, como eu tinha me dito. Pois é. Sim, o que devemos começar primeiro? Ai, vamos começar logo isso, amigos. Sim, vamos começar. Como que é? Tá na gaveta. Bem, como eu tinha me dito. E dá só um minuto que já voltamos em alguns instantes. Bem, vamos começar isso logo. Sim. Bem, qual é o seu exemplo, Ig? Eu tenho um exemplo ótimo pra palavrão. Então qual é? Bem, eu diria mesmo, amigo. Ai, bem, vamos fazer um exemplo primeiro só nós dois. Ok. Qualquer forma. Bem, bom dia, Dublin. Um belo dia hoje, né? E não é mesmo, porque senão ficaria nisso e nessa coisa. É, e daí se fosse, aí eu ficaria bem fudido mesmo. É, com licença, é uma coisa que eu queria perguntar. Posso dar um exemplo? Talvez você pode ser, mas com o Lemmy. E Roy você faz com a Wendy. Ok. Bem, eu vou só assistir. Depois vai só nós dois, Júnior, eu sei. Bora lá. Acho que eu vou primeiro com o Larry. E Larry você vai com o Lemmy. Ok. Vem, amigo. Bem, olá, Lemmy. Um belo dia hoje, né? É, e mesmo, o sol não seria uma porra pra isso. É, e assim eu não ficaria pra essa de merda de sol. E uma coisa, uma pergunta. Vocês sabem se as vacas...
vacas o quê? As vacas. Ah, tá. Entendi. Um bote mais simples. Bem, eu não me esqueci. Até porque as vacas gostam de ficar fudendo com uma com as outras. Pois é. Jornal da Globo, exceto isso. Isso mesmo. Agora... vai. É agora a vez do Leme. Carinha, aqui. Já tô indo, tem que ir lá, Wendy. Então. Bem, eu tenho um outro exemplo, Leme. E qual é mesmo? Então, Leme, um... é, eu já sei. Porque senão eu nem ficaria pra essa porra. Pois é. E assim eu vi o vídeo da cara, do cara quebrando a TV. E assim eu ficaria pra essa merda mesmo. Aí eu ficaria... E aí é mais isso. E nem se fosse, porque aí ele ficaria vibrando. Pois é. Sim. A gente ficaria vibrando. Pois é. E como eu tinha me dito. É. Além do mais, é como eu fosse ficar me fudendo com isso. E aí eu ficaria fazendo o resto da sentença. Os palavrões de golfinhos. Porque aí eu ficaria pra essa porra. É, eu já me duvido. Eu devia tomar no cu. E eu ficaria pra essa. E eu também, porque eu sou imperativo. Porque eu gosto de comer de buceta mesmo. E Wayne, você tá vendo isso, não é? Eu tô sim. Então, Leme. É, Wayne, estamos aprendendo já. Então... estamos aprendendo bastante. Estamos aprendendo bastante, amigo. Sim. Um monte dessas de palavras. Isso, eu sei mais uma vez. Sabe qual? E qual é, Wendy? Ok. Vai lá, amiga, você consegue. Ok. É... isso, porque assim, eu não seria uma filha da puta mesmo. É, você tem razão, Wendy. E assim, a gente ficaria vibrando nas palavras. É, e a minha boca fica tão vibrativa. É muito bom isso. É, a minha também. Nós estamos aprendendo com esses realçadores. Sim. Então, vem, Leme. Como vai ser a privação? Eu tô muito ansiosa. Você já vai saber. Então... vamos começar logo com isso. E é sua vez, Dobre Bowser Jr. E Ludwig também. E o Morton. E outra. Wendy? Wendy? Opa, desculpe. Pode vir. Ótimo, ótimo. Espero que você libere um pouco de espaço pra mim. Bem, vamos continuar logo. E se não, a gente ficaria por essa porra. E assim eu venceria nessa merda. Assim, o diabo não pegaria o capeta pra essa filha da puta. E nem se fosse pra... e nem se fosse pra caralho. Pois é. Se você acha uma boa ideia que esses palavrões são uma boa ideia... são legais, eu tô gostando. Mas eu não acho, não. Eu vou contar pra Rosalina o que eles estão fazendo. Pois é. Não conte, não, porque eu tô gostando. E outra. Não é, Ludwig? Pois é. Isso mesmo, meus caros. Vocês nem me duvidam. Eu faria por essa merda mesmo de porra. Pois é. E nem me diria. A gente tá usando muito. Então, Morton, qual é o seu palavrão? Eu me esqueci que eu devia. Eu me esqueci que eu devia apenas me fuder. Você tem toda a razão, Morton. Assim, eu ficaria todo pra essa merda. E não acha... é, assim, a gente vai começar mais imprevisível. E ó, já tá começando, já tá começando. É, a gente já tá começando. Agora só falta você, Dobre e Júnior. É. Bem, com o que você diria, Júnior? É, assim que eu não seria, não é mesmo, Larry? Pois é. É, assim que eu não diria, porque senão eu passasse por essa merda. É, e assim eu ficaria nessa porra de macacos. Ah, e eu me lembro dessa palavra. Uai, você me lembra? Eu tinha visto o vídeo do Falar de Tudo. Aquela palavra é muito engraçada.
Isso, faz ela de novo. Ótimo, eu vou fazer. 1, 2. Ah, não. Aquela palavra do fala de tudo, não. Aquela pior de todas. Sim. Eu vou fazer. O macaco, caralho. Oh, boa, vai. De novo. O macaco, caralho. É só encontrar da massa. Boa, vai. E você tem razão, Júnior. A gente tá começando a vibrar. E nossos palavrões começam a ficar vibrando. Realçadores são feitos para isso. Isso mesmo, rapazes. Com certeza, amigo. Pois é. A gente só tá ficando divertido. E assim eu ficaria. Só vibrar, pensar nisso. O quê? Pensar no quê? Pensar nisso aqui. Eu nem me duvido, eu consigo fazer mais isso aqui. Eu ficaria por essa porra. É, a gente tá começando mais a vibrar. É, a gente tá vibrando, sim. A gente tá vibrando. Sim, a gente tá vibrando muito. Ai, rapazes, não é bom falar isso. Sim, é um... Afinal, não é mal falar isso. Vocês têm toda a razão. Olha, culpa-lhes e você, Bowser Jr. Eu não falaria isso, essas bocas sujas que vocês estão dizendo aí. Qual é o problema, cópia Vinícius? O problema é que sua mãe de vocês vai saber de tudo. Bem, qualquer coisa, ela não vai saber, não é, Dobby? Pois é, não vai saber nunca. Pois é. Isso mesmo. Crianças. Eita. Descobertos. Em fila. Temos que ficar em fila, rapazes. Eita. A gente foi descoberto novamente. É. Nem sei o que dizer. Nem sei o que dizer, Lewy. Pois é, boy. A gente não vai ser descoberto. A gente tá aqui na parte de cima. Isso mesmo. Wendy Lemmy. Vai descobrir de qualquer jeito, porque ela pode ver vocês aí em cima. Isso mesmo, sim. É, mas agora... Aguente tudo. Vocês vão estar F. Ah. Ah. Fomos descobertos, rapazes. Sim, vamos ser descobertos mais do que eu pensei. Sim, vamos ser mais do que nunca. Eu só tô avisando. Pois é. E nem vem reclamar, sim. Ok. E o que tá acontecendo? Não tá acontecendo nada, mãe. Isso mesmo. Pois é. Eu acho que eles estão mentindo, não é, Regina? Sim. E Lemmy e Wendy, por que estão aí em cima? Desce, Wendy. Ela descobriu. Eu te avisei. Agora nem vem reclamar outra. E Wendy? Oh, desculpe. Então, Júnior? É, estamos ferrados completamente, Wendy. Nós todos. Sim, pois é. Agora aguente tudo, vocês vão... Tá ferrados mesmo. Sim, vão estar bastante ferrados. Ok, meus amores, o que está acontecendo? O que vocês estão fazendo? Ah, nada, mãe. Nós estamos falando essas palavras. Bem, mãe, a gente tá nesse dia hoje. Sim, e nessa de dia hoje. Sim, afinal, uai. Ela não seria merda por isso, não é? Sim. Isso. Então? Bem, a gente tá só apenas focando pra essa desgraça do caralho. O que vocês disseram? Nada. A gente só disse nessa de dia.
É. Assim eu não seria um filho da puta. Ah, não! Palavrões não! Impostor? Já estou a caminho! O que tá acontecendo, Rose? De novo, outra vez! Bem, minhas filhas estão falando palavrões de novo. E Dobre, você falou? Eu falei sim. Bem, como você vê, Bowser Jr., Dobre, Larry, Iggy, Morton e Ludwig e Roy falaram. Lemmy e Wendy também. Mas o que eles disseram? Eita, Roy, a gente tá ferrado. Está ferrado. O que eles disseram? Eles disseram... Hã? Mas o quê? Coupa-lhe-se, Bowser Jr. e Dobre. Vocês querem me explicar o que, que é isso? Por que vocês estão usando essas palavras novamente? É a terceira vez que eu peço para vocês não ficarem falando palavrão. Vocês são bocas sujas de merda pra ficar xingando? Onde vocês aprenderam isso? A gente só tá usando nossos realçadores de sentenças. É, pra gente falar bonito. Não é mesmo, Iggy? É muito legal falar palavrões. Sim, a gente fica bem bonito. Sim, é muito legal de falar. Pois é, sim, ele tem toda a razão. Sim. Meus amores, essas palavras não são legais. Não é assim que se fala. Isso mesmo. O quê? Vocês querem dizer... Filho da puta? E mais... Desgraça do caralho. Essas palavras, isso. E não podem falar isso. Bem, não digam isso. Isso é um palavrão. Não, de novo não, vai. Não, a gente foi pego. Eu sabia que a gente não foi uma boa ideia ter falado isso. Sim, a gente sabia. Vamos aprender a mesma coisa. Então é melhor ouvir. Sim, a gente concorda. Isso daí é a palavra número 11. Na verdade, há 23 palavras feias que vocês nunca deviam usar. Impostor, não são apenas... 23? Você falou isso? Claro que eu falei. Deixa eu repetir. Na verdade, há 23 palavras feias que vocês nunca deviam usar. Bem, ok. Mas, na verdade, não são apenas 13? É. Não se você for uma jaguatirica... KKKKK. Uau! 23 é um monte dessas palavras... Sim, é um monte dessas daí. Sim, é um monte delas. Bem, meus filhos, sabe que essa palavra não são meio inapropriadas. São meio impróprias. Então prometam que não vão falar, ok? Sim, a gente promete outra vez. Não vamos falar mais isso. Isso. Assim seja melhor, que aí vocês não precisam falar isso. Sim. Então... O que podemos fazer? É. Sim. Bem, podemos ver. Podemos ficar conversando. Eu tenho que voltar. Daqui a pouco eu vou ver vocês. Vamos lá, vai? Meu namorado. Sim, vamos, Wendy. Hora de ir. Kamek? Kamek. Hã? O que foi, Wendy? Não tá vendo que eu tô descansando a vista? Eu sei, eu só ia contar que eu fui pega. Falou palavrão, não foi? Foi. Tem que tomar cuidado. Você pode saber que pode sair lagartos e cobras da sua boca se você continuar falando essa boca de marinheiro. Ai, qualquer coisa. Ai, meu Deus do céu. Nossa, é por isso que eu fico assim. Por isso que eu fico assim, meu. Ai. Mas enfim, como eu posso dizer? Você entendeu, não foi? Eu entendi. Ótimo. Vocês precisam vir pra cá agora. Eu só vou pedir pra você, o Roy e o Ludwig virem pra cá.
Na verdade, só um modo que vai ter que subir. Ok. Acho que eu sou muito sensível. Vem, rapaz. Eu tô indo. Vamos, Ludwig. Então, quem vai ficar ainda? Eu acho que eu vou. Mas... eu já tô indo. Depois eu volto pra ver o que tá acontecendo. Tchau, carinha. Eu vejo você daqui a pouco. Vamos lá, Roy. Eu nem sei por que você fez isso comigo, Annie. Desculpe, Ludwig. Eu vou te pegar e eu vou namorar você de volta. Assim seja bom. Eu tenho que ir, rapazes. E Morton? Sim, Roy. Você sobe. Eu vou indo. Então, vocês entenderam? Por favor, falam pra mamãe. Não vão falar isso? Não, não vamos não. Já entendemos tudo, Rosalina. Sim, já entendemos tudo. Sim. É isso que eu entendi. Bem... é, Morton? Sim. Tem que ir. Eu vou lá. Eu vou lá, parceiro. Ok. Ah, meu apartamento. Rebu, imagina o que aconteceu. Outra vez? Sim. Outra vez aprontou, não foi? Isso que acontece. É isso que eu tinha que avisar. Sim. Então, meus amores, não vão falar? Eu vou ficar vendo vocês. Bem, eu vou voltar pro meu lugar. De qualquer coisa, é só me chamar. E meu amorzinho? Oi, Rose. Sim? Toby, não fala isso. É muito feio. Eu sei que você que ensinou eles, mas não pode. Palavrão é muito feio. Eu entendi. Eu entendi já. Ok. Eu já volto. Ok. Não é fácil. É isso, amor. Ele aprontou de novo. Já sabe. Bem? Vamos ver. Vamos ver uns vídeos. Vamos ver uns vídeos no YouTube. Sim. Pois é. Sim. Vamos ver uns vídeos. No meu PC. Isso mesmo. Pois é, eu nem sei o que dizer. Bem, deixa eu pesquisar aqui no meu YouTube. Na verdade, é mais o Google Chrome. Mas é a mesma coisa. Prontinho. Bem, deixa eu ver um vídeo aqui. E qual é? Sim. Eu tô vendo aqui, rapazes. Tenham calma.
Prontinho. E tá aqui nosso vídeo. Roads currently operating in the state. Drivers need to pay close attention when they approach a railroad crossing. Don't ever take a chance at a railroad crossing. Slow down. Obey the signs and... Esse vídeo deve ser bom. É, deve ser bom, sim. Isso. Sabia. Pelo menos esse vídeo. Sim, pois é. Sim, pois é. Estamos com alguns erros de gravação no momento. Bem, é isso. Eu acho que eu vou lá. Eu já volto, Larry. Ok. Ok, irmão. Eu já volto, Lemmy. Com certeza. Bem, deixa eu ir lá, então. Isso mesmo, sim. Ai. Ai, ai, meu pé. Você disse número 11. Desculpe, Ig. Desculpe, Ig. Ah, tá, gente, desculpa você dessa vez. Sim. Sim. Ai, ufa. Eu pensei que não ia contar pro Bowser. Contar pro Bowser? O que ele vai fazer? Sim. Eu vou contar pra ele. Eu vou lá. Não, Ig, não, não, não. Não, não conte. Bom, você disse. Aham, então eu vou contar ele do... depois do que você. Então me dá licença. Não, se eu falar primeiro. Já sabe. Ai, ai, esses dois, sim, são os demoles. Ai, Bowser, sou eu. É agora que eu tenho que ir. Ok, meu Júnior. Eu vou lá com ele que a mamãe tem que ver o que tá acontecendo. Não, eu vou lá agora. O que tá acontecendo? O que tá acontecendo? Ele disse. Sim, sim, sim. Ele falou. Desembucha, garoto. Bem, a gente tava vendo o vídeo aqui e aí eu simplesmente tropecei e eu falei uma palavra certa, número 11, e ele tá meio assim. E você tem mais algo a dizer? Finalmente, pai! Ah, de novo! Né? Ele disse! Cala a boca! Hã? Eita! Eu vou liberar os seus lábios quando eu disser. E vocês terão que dizer o que disser. Entenderam? Sim. Ele disse. Os meus ouvidos me enganaram. Vocês dois deviam se sentir vergonha. Eita. Sim. Ai, meu Deus. Vocês vão ficar de castigos por diversos dias. E pra vocês aprenderem pra não falar mais essa boca de marinheiro. Ai, meu. Quem foi o que botou essa porta de...
Um, dois, três, quatro, cinco. Ai, essa... Ele disse todas as 23 palavras feias? Sim, nós vamos contar pra Rosalina. Não, não, não contem pra ela, ela vai me deixar por um bom tempo. Me desculpe, mas temos que fazer isso. Isso mesmo. Ah, Rosalina. Eita, tô ferrado. Oh, eu vou lá agora, meus amores estão me chamando. Finalmente, sim, Rosalina é urgente. Estamos com erros de gravação no momento, já voltamos já agora. Ai, nos desculpe novamente pelo erro de bateria. Bem, isso só aconteceu agora, mas agora não importa, temos que dizer. Ai, Rose, que bom que você tá aqui. O que foi? Ei, Rose, o que... Eu não sei o que dizer. Conta sobre seu marido. O que foi, meus anjos? Vocês não se atrevam. Bem, eu não quero dizer, mas seu marido Bowser acabou de falar 23 palavrões. Isso mesmo. Bowser! Desculpe, querida, que eu bati na porta. E eu ainda disse pra ele pra não falar isso. Sim. Ah, obrigado, meus filhos, por me alertar. O que você pode... Bem, é isso. O que eu posso dar de punição pra ele? Bem, só deixe ele de castigo por umas 2 semanas. Isso mesmo. Ok, você vem comigo. De novo? Não, não. Ai, cara, por que eu sempre fico errando? Eu sempre cometo algum erro e alguma desgraça. Muito bem, meus anjinhos, eu tô agoniada. Obrigada por me avisar. Não tem de quê, mãe. Pois é, mamãe. Pois é. Eu já volto, meus anjos. Nossa, querido, por que você falou isso? Desculpe, querida, que eu bati na porta. A culpa não foi minha. Meu amor tá de castigo por 2 semanas. Tá bom. Só retira o que eu disse. Eu vou voltar com eles. Muito bem. É, Junior, você pode fechar a porta? Sim, deixa que eu fecho. Pronto, bem, o que você quer dizer para nós todos? Isso mesmo. Pois é, isso mesmo. Bem, incluindo vocês e você, Dublin, eu vou levar vocês hoje à noite para ir pro cinema. Aí é bom, sim. Assim, eu só tenho que me arrumar, ok? Eu já volto em alguns instantes, só deixa eu... Ai! Ai, meu pé! Qual é, mãe? Por que você fez isso? Rosalina, por que você xingou? Isso! Você não devia estar fazendo isso. Ops! É que eu sou adulta. Ah, isso tem razão, sim. Mas não fale essa mais palavra. Bem, que isso sirva de lição. Então vocês ouviram, nunca fale um palavrão, mesmo que for adulto. Pois é. Até o próximo vídeo. Até. E antes, Doble, hora de voltar para o seu setor. Tchau, Júnior. Até o próximo dia. Até. Então, Júnior, vamos encerrar. Ok. Bem que vocês viram isso tudo. Pois é. E não fale qualquer coisa que seja relacionada com conteúdo impróprio. Sim. São muito agressivos. Isso mesmo. Fala aí tudo, Leme, que você tem a dizer. Bem, nunca deve se falar palavrão e não de qualquer hipótese. Então, se vocês entenderam comigo, vocês se inscrevam no nosso canal que tem sempre todos os dias.
E a gente fica até o próximo vídeo. Né, certo, Leme? Sim. Então, Leme. Sim, até o próximo vídeo. Sim. Até o próximo vídeo, pessoal. Sim. Até a nossa próxima aparição. Até, meus anjos.